O novo treinador escolheu a seguinte equipa: Ricardo Neves, Alberto, Pedro Menezes. Ricardo Neves é o guarda-redes, Alberto Gomes, Pedro Menezes, Zé Pedro e Huguinho a formarem o setor mais recuado. A partir daí, Fabinho, Tiago Gomes e Aoshang Kai, o médio chinês, na frente, Digas, Edlino Ye e Fausto Lourenço. São estes os protagonistas para o arranque da partida, que vai acontecer dentro de segundos, com o Gondomar a iniciar exatamente a partida com a bola nos pés. São duas equipas com aspirações de subida, ao contrário do que acontece com muitos emblemas. Estas equipas são claramente candidatas a tentar algo de diferente. Assumir a candidatura neste escalão é sempre complicado em face exatamente dessas circunstâncias e das características deste campeonato de Portugal. No entanto, existe sempre um investimento de algumas formações, como é o exemplo destas duas, sobretudo o Espinho, que foi o vencedor da Série B o ano passado. Aqui um primeiro momento com o Jota a ser carregado por Pedro Menezes, quando tentava fugir pela esquerda. Dizia eu que o Espinho, ano passado, foi o grande vencedor desta Série B. No entanto, acabou por não conseguir ficar entre os dois finalistas, que acabaram por subir à segunda liga, à Liga Ledman Pro, no caso, Casa Pia e Vila Franquense. De qualquer forma, esse primeiro lugar acaba por ser um título, o título da sua série, que não deixa de ser relevante. Quanto ao Gondomar, também fez uma excelente temporada o ano passado, talvez não digamos excelente, mas foi muito boa em virtude desse terceiro lugar nesta Série B, tendo o particular de o ano passado, em 2018-2019, esta equipa de Gondomar ter tido a melhor defesa desta Série B, 22 golos sofridos. Primeira bola parada para a equipa dos Tigres, com Miguel Batista ali no meio. A deixar agora no seu setor mais recuado, este é Amadeu. A deixar em João Pinto, a fase em dupla no centro da defesa do Espinho. Muito longo este lançamento para a velocidade de Carlitos, com Alberto a deixar a bola sair pelas quatro linhas. Esta é uma casa emprestada para o Sporting de Espinho, o estádio do Bolhão, em Fiães. Não estamos em Espinho. Depois do adeus ao mítico comendador Manuel Oliveira Violas, que foi a casa dos Tigres durante 92 anos. O ano passado foi assinalado esse adeus, depois de um protocolo feito exatamente com o Fiães, clube da Associação de Futebol de Aveiro. Um protocolo que, de resto, não contempla apenas o empréstimo do estádio, mas também algumas cláusulas relacionadas com a formação, com essa ligação entre os dois clubes também no departamento de formação. Certamente com essa boa troca de alguns jogadores, com uma negociação que pode acontecer ao longo da época e que vai certamente ser interessante para as duas equipas. Na antevisão deste encontro, falou-se muito da importância deste duelo. São dois rivais históricos deste campeonato de Portugal. No caso do Gondomar, esta é já a 11ª presença nesta competição. Quanto ao Sporting de Espinho, já foi campeão da Liga de Honra na altura da década de 90, a mais forte no passado mais recente. E depois da excelente época do ano passado, os adeptos ficaram a pedir mais para este ano. De facto, o primeiro lugar na Série B do ano passado dava a entender que o Espinho tinha condições fortes para vir a subir já à segunda liga, a regressar à segunda liga. Tal acabou por não acontecer, mas a ambição do técnico João Ferreira, jovem técnico no banco do Espinho, apenas 36 anos, é exatamente levar este Espinho novamente à segunda liga. Ele que está de regresso ao clube depois de ter orientado os júniores do Espinho entre 2013 e 2015. Miguel Batista a deixar a bola fugir. Estava lá a Mica também naquele lance. Vai bater Zé Pedro. Iniciou a partida ainda sem qualquer oportunidade de golo, mas é de esperar que este jogo venha a ser intenso. Sobretudo nos duelos, será de esperar, até pela rivalidade entre os clubes, também pelo facto de estarmos na primeira jornada, onde seguramente o estudo feito aos adversários e até o momento de forma dos jogadores ainda não é o melhor.
não é perfeito, ainda está longe disso, e portanto a alma em campo, a atitude, pode vir a ser mais importante nesse particular do que propriamente esse futebol de laboratório que ainda não está totalmente ainda mecanizado para ambas as equipas. Este é o Huguinho, lançamento feito de forma comprida para as mãos de Bruno Silva, outro dos regressos ao Sporting de Espinho esta temporada. O ano passado foi campeão de sub-23 pelo Desportivo das Aves. São vários os Tigres que regressam a casa esta temporada. O Sporting de Espinho tenta também recuperar um pouco daquilo que foi um período de crise do clube no passado recente. Algum do tempo perdido agora a ser essa tentativa que venha a ser recuperado também com esta presença este ano em 2019-2020. É o primeiro ponto a pé de canto da partida. Sobe o central Amadeu, junta-se ali a Jota e também a Carlitos dentro da área. Vai lá também João Pinto, é o outro central do Sporting de Espinho. O lance é batido de forma diferente, de forma mais curta, ali o passe feito para uma zona que acabou por surpreender ali a organização do Gondomar. Cruzamento feito novamente agora para o segundo posto. Vai lá Gonçalo. Este é Paulo Jorge a deixar agora sim nas mãos de Gonçalo Cardoso. Lançamento feito de forma comprida para a área. Corte agora a ser feito por Huguinho. Gondomar tenta rapidamente conquistar a velocidade quando sai para o ataque. É o Sporting de Espinho que tem mais bola, está a jogar não propriamente em Espinho, mas podemos dizer que está a jogar em casa. É a sua casa emprestada deste ano e, portanto, Fiães é a casa do Espinho para 2019-2020. Este estádio do Bolhão, com capacidade para 11 mil espectadores. Há estádios neste Campeonato de Portugal com bem menos de capacidade. Acaba por ser interessante, algo que não aconteceu, muito pouco interessante, foi este remate de João Ricardo, muito, muito longe do alvo defendido por Ricardo Neves. Formado no Feirense, este médio do Sporting de Espinho, o ano passado foi uma das figuras da equipa, foi muito utilizado com 28 jogos. Aqui a segurar o lugar entre os titulares. Tal como Carlitos, também no ataque, outra das figuras desta equipa do ano passado, a manter o lugar no 11, o avançado que está no clube desde 2015. É o camisola 17, atenção a este jogador, no ano passado com 36 jogos também. É uma equipa muito experiente, esta equipa do Sporting de Espinho. Um plantel com vários jogadores acima dos 27, 28 anos. E aqui ali com alguma juventude. Mas será porventura, poderia arriscar, uma das equipas com a média de idades e talvez no top 5, top 10 seguramente desta série, com média de idades mais alta, das equipas mais experientes seguramente, a conferir também assim que seja feita a definição dos plantéis. Nesta altura vai ficando um pouco mais difícil e depois feitas as contas poderemos confirmar exatamente essa informação, mas é possível que assim aconteça. Sai o Espinho. Era Gonçalo Cardoso, muito bem. Alberto Gomes a chegar primeiro, afastar-se em contemplação este lateral guineense do Gondomar. Foi ali uma boa combinação entre Jota e Gonçalo Cardoso. Não vimos a forma como a bola acabou por sair, estávamos a ver a repetição do lance. Agora é ponta, pé de canto, mais um para a equipa da casa. Novamente Espinho a manter a bola no seu meio campo ofensivo, a impor respeito ao Gondomar nestes primeiros 10 minutos da partida. Pontapé de canto para ser batido por Miguel Batista, agora para trás. Há pouco foi batido de forma parecida, mas do outro lado, cruzamento feito, pode vir a ser o primeiro, não é? Foi por pouco que Amadeu não chegou a este cruzamento. A defesa do Gondomar acabou por subir em bloco, mas ficou ali
um pouco mais para trás, o Pedro Menezes e o Amadeu, e aproveitando exatamente essa posição regular naquele lance para criar perigo. Esta equipa do Gondomar que se apresenta fora de casa na estreia desta temporada, 2019-2020, no Campeonato de Portugal. Uma equipa diferente do ano passado. Tem alguns repetentes, mas perdeu alguns jogadores importantes. Entre eles o avançado Abdoulaye Dafi, senegalês ponta de lança, que foi para o Sporting da Covilhã. Foi de resto o melhor marcador da Série B o ano passado, com 15 golos na fase regular, portanto. Foi um dos jogadores que saiu. Nota também para o regresso de vários jogadores a Gondomar, que já tinham representado o clube, inclusive durante a formação. E agora de regresso à equipa orientada nesta altura por Pedro Pinto. O técnico estava no Amarante. E agora foi aposta do Gondomar para esta temporada. Este é Fausto Lourenço, vai bater este livre para a área. Atenção ao lance, pode sair cabeceamento e sai, mas é cabeceamento defensivo. Não está nada satisfeito ali o Huguinho com a decisão do árbitro. Pedia ali um empurrão dentro da área. Mas Rui Soares, o árbitro da Associação de Futebol de Santarém, aqui a decidir-se ao contrário, exatamente, encontrou ali uma infração. Uma carga sobre o guarda-redes Bruno Silva. Nestes instantes iniciais é sobretudo pelo lado esquerdo que o Sporting de Espinho tenta encontrar espaço. Boa tentativa novamente agora de Miguel Batista. Estava em boa posição, podia ter feito melhor. O remate sai fraco. Não colocou propriamente em perigo a baliza de Ricardo Neves. Apesar de ser esquerdino, Diogo Valente aparece nestes instantes iniciais do lado direito. Camisola 18 do Sporting de Espinho. Um dos clássicos também do futebol português. Já passou por meio mundo. Agora a tentar encontrar um lugar competitivo, importante para o seu futebol também. Aos 34 anos, encontrou esse lugar no Espinho. Este cruzamento acaba por surgir um pouco mais perto da linha de golo do que era de esperar. O lance não parecia muito promissor, acabou por ser interessante. A bola vai sobrar agora para as mãos de Bruno Silva, rapidamente a tentar lançar a velocidade de Carlitos. Carlitos e Jota estão constantemente lá na frente, à procura de desequilibrar perante a defensiva do Gondomar. Há pouco falava da aposta do Gondomar em relação a vários jogadores que regressaram a casa, entre eles Ângelo, também Gadelho, o Tiago Gomes, que ontem falaram com o 11, à altura em que mostramos essa reportagem. Agora na imagem está aqui Diogo Valente, falei dele há pouco, estava na Oliveirense. Vai para o relvado, sem dúvidas. Aqui esta carga de Alberto Gomes sobre Gonçalo Cardoso. Essa reportagem do 11, da divisão do jogo. Falámos também com o presidente do Sporting de Espinho, Bernardo Gomes de Almeida. Um aficionado por este clube. Um homem de coração e de paixão pelo Sporting de Espinho. E foi fácil perceber a emoção que também os adeptos vão sentindo por este regresso à competição. É a vida destes muitos adeptos que se deslocaram a Fiães para apoiar o Sporting de Espinho. Carlitos não consegue evitar a progressão de Huguinho. A recuar e a reconstruir o Gondomar. Agora pelo centro.
Gondomar que neste início de partida e para este encontro junta os avançados Digas e Adelino Ié, o apoio a Fausto Lourenço. No meio campo surgem o chinês Kai, Tiago Gomes e Fabinho. Fabinho que é o médio mais defensivo. Zé Pedro. Lança ao Oshan Kai. Acaba por ganhar ali o duelo. O João Ricardo. Sai a jogar Diogo Valente. A bola já está nos pés de Gonçalo Cardoso. É o escardino desta equipa. Ali num primeiro momento a tentar o cruzamento mais largo. A bola bateu nas pernas do Tiago Gomes. Muito ativo ali também no miolo o Adelino Ié. É um dos primeiros a importunar-se o portador da bola. Na imagem o chinês Kai. Ao Oshan Kai. Chegou em 2017 a este clube. É um dos chineses que compõe a estrutura deste clube de Gondomar. Chegou ao clube quando ainda tinha idade de júnior. Este médio Kai. E por lá foi ficando a evoluir também na formação. Na altura de José Alberto, agora do técnico Pedro Pinto. Sporting Espinho vai agora conquistar mais um pontapé de canto. Um dos protagonistas habituais deste início de partida. Jota, camisola 11. Estava no Sousense. Este avançado do Sporting de Espinho com 35 jogos e um golo em 2018-2019. João Pedro. É o nome de Jota, assim conhecido no mundo do desporto rei. Pontapé de canto agora batido. O primeiro posto já está. Sporting de Espinho em vantagem, mas o golo ali com o árbitro a olhar para os jogadores. Parecia no momento inicial que aquele festejo tinha sido interrompido, mas não há dúvida, o Sporting de Espinho chega à vantagem aos 16 minutos da partida, já no minuto 17. Vamos rever o lance na sequência de um pontapé de canto a surgir ao primeiro poste com grande técnica de cabeceamento. É, muito bem. Excelente finalização por parte de Jota, a ser inteligente e a ganhar ali aquele duelo com o Adelino Ié. E está feito o primeiro da partida, vantagem para o Espinho, a passagem dos 17 minutos naquele que foi um dos vários pontapés de canto conquistados nos instantes iniciais pela equipa da casa. E foi exatamente de bola parada, o problema estava identificado. Ou pelo menos a vantagem do Espinho nesse particular, ao conquistar mais bola, mais velocidade, mais bolas paradas. E com naturalidade a chegar à vantagem, o sinal mais, de facto, tem sido dos Tigres. Está desbloqueado o marcador em Fiães, no estádio do Bulhão. Do Canal 11, a não perder mais um encontro em direto na programação de hoje, mas da Série A. Belo entre Mirandela e Bragança. Uma competição que vai durante toda a temporada merecer atenção superlativa por parte do Canal 11. Grande destaque dado a esta competição. É a festa do futebol também para muitos destes adeptos. E nós, Canal 11, estamos aqui para testemunhar isso mesmo. O ambiente nos estádios, na grande parte deles, vai ser sempre quente e no relvado a intensidade e a competitividade também promete ser bastante alta. Esta primeira jornada tem mostrado isso mesmo, com jogos bem interessantes e com bons momentos de futebol. Gondomar tenta reagir à desvantagem, foi há instantes o golo de Jota que faz a diferença neste encontro para já. Buguinho. Este é Zé Pedro. Tentar diretamente encontrar Fausto Lourenço lá na frente. Bem, agora em velocidade com o Sporting de Espinho perto agora do segundo gol. Grande assistência feita do lado direito e depois na finalização. Carlitos praticamente tinha tudo para fazer o 2-0. Mas brilhou Ricardo Neves na baliza. Cá está ele na imagem. Carlitos, aos 34 anos, continua a semear o pânico nas defensivas contrárias. O passe que é feito ali de calcanhar, não sei se foi exatamente de propósito naquele momento, mas foi muito bonito aquele gesto técnico de Jota.
o marcador do golo, e depois Carlitos, na cara de Ricardo, esteve próximo, muito próximo do segundo golo. Entretanto, mais um pontapé de canto, agora sem qualquer consequência para o Gondomar. Bom, e o Sporting de Espinho, de facto, nesta altura, está a dominar totalmente a partida. Mesmo depois de se colocar em vantagem, quando o Gondomar tentava colocar mais homens no seu meio-campo ofensivo, na primeira vez que, já em vantagem, tentou conquistar o espaço e a velocidade, surgiu logo mais uma oportunidade de gol. E alguma coisa terá de ser feita para esta equipa de Gondomar para contornar esta superioridade do Sporting de Espinho. Agora Jota ali pede falta de Alberto, mas deixa seguir o árbitro Rui Soares. Atenção agora ao tiro, muito longe do alvo, Miguel Batista a olhar para a baliza, a tirar as medidas. Tinha espaço talvez para fazer um pouco melhor. O remate ainda assim a sair com a força necessária, a colocação essa deixou algo a desejar. Cá está o momento de há pouco, não foi nada, foi bem meritório aquele momento de Jota. Há pouco coloquei a hipótese de ressalto, mas nem pensar nisso, foi brilhante a jogada de João Pedro a oferecer de bandeja o golo a Carlitos. Depois muito bem também a mancha de Ricardo Neves, guardião do Gondomar, um dos mais experientes desta equipa também. Falava há pouco da experiência do Sporting de Espinho, mas bem mais experiente a equipa do Gondomar. Falávamos dessa média de idade no início do jogo. De facto, esta equipa do Gondomar está seguramente, ou muito provavelmente, entre as equipas com idade média mais alta. Agora, um remate de longa distância. Não vimos ali o momento final na realização, mas ali pelo frisson das bancadas percebeu-se. Agora vamos rever o lance. Remate que praticamente surpreendia Bruno Silva. Agora foi possível ver a intervenção do guarda-redes do Espinho. E foi preciso ali subir os níveis de concentração naquele lance para evitar o empate do Gondomar. Salta nas alturas de Tiago Gomes. Vai lá Diogo Valente. A bola já está nos pés de Huguinho. Este é Fausto Lourenço a surgir mais do lado esquerdo, agora sim com o apoio do lateral canhoto. Cruzamento feito para a entrada da área, pode haver situação de finalização. Adelino Ié não estava à espera daquela bola. Deu a entender ali que o Digas, à entrada da área, poderia ter feito melhor, mas tentou assistir o Adelino. Estava atento o João Pinto, central do Espinho. Este é Gonçalo Cardoso. A procura da melhor solução para reiniciar o ataque da equipa da casa. Muito bem, Jota a ganhar ali o duelo aéreo, que pode agora dar uma situação de golo, que não acontece porque Jota já estava adiantado na altura da desmarcação de Carlitos. Tem dado muito o que fazer à defensiva do Gondomar. Os avançados do Sporting Espinho, sobretudo Jota e Carlitos. Na imagem, Ricardo, formado no Boa Vista, já estava em Gondomar em 2018-2019, na altura oriundo do Águeda. Tenta Diogo Valente sair para o ataque. Digas agora a ser carregado em falta por Gonçalo Cardoso. O Gondomar vai conquistando aqui e ali algumas bolas paradas. Tentar crescer no jogo, algo que é urgente para a equipa forasteira nesta altura, pois está a ser dominada neste início de partida pelo Sporting de Espinho. Vai bater, cai. Só vem Zé Pedro e Pedro Menezes, dois dos homens com estatura mais elevada na equipa. A bola vai para o segundo poste e depois a pingar ali à entrada da pequena área, mas há falta sobre Bruno Silva. Já há pouco, num lance idêntico, Bruno Silva tinha sido carregado, agora mais uma vez a ser carregado, sem dúvida, por Zé Pedro, a central do Gondomar, com o braço direito a importunar ali a saída dos postes para Bruno Silva.
imagem Jota. Estava ali o marcador do golo deste encontro, o único até ao momento. Camisola 11 do Espinho. Isto é Miguel Batista. Pede falta. E Rui Soares também assim considera. Do Gondomar, que apesar de estar em desvantagem, traz consigo um histórico recente muito interessante no capítulo defensivo. O ano passado, nesta Série B, ficou em terceiro e foi a melhor defesa de todo o campeonato, com apenas 22 golos sofridos. Não foi um dos melhores ataques, é verdade, até porque se assim fosse, já estaríamos a falar certamente de uma super equipa. Ainda assim, esteve muito bem o ano passado, em 2018-2019. 50 golos marcados e 22 sofridos. A melhor defesa para este ano conferir, para confirmar. Um dos objetivos, certamente, de Pedro Pinto, essa solidez defensiva que a equipa demonstrava, dar continuidade a ela este ano também, em 2019-2020. Edlinier, um espaço para entrar na área. Agora afastar-se um pouco, mas vai fazer o cruzamento para a área. Pode ser um empate do Gondomar. Sai ali o cabeceamento, enrolado. Mas a pentear, penso que foi o Fausto naquele lance, e a sair magoado. Notoriamente, os jogadores acabam por chocar neste duelo aéreo. No caso, o Amadeu. E também o Digas, parece-me. Muito público em Fiães. A estreia do Sporting de Espinho a tentar começar uma história de sucesso este ano, que pode terminar, esse é o grande sonho da equipa, na subida à Segunda Liga. Na imagem estava o técnico do Gondomar, Pedro Pinto, falámos dele há pouco. Uma das novidades no banco desta formação este ano, no lugar de José Alberto. O ex-treinador que esteve nos últimos 8 anos ao serviço desta equipa e nos 3 anos anteriores na equipa júnior, esteve 11 anos ligado ao que mais importante se passou no futebol da equipa de Gondomar. Pedro Pinto é o novo timoneiro desta formação. A equipa da casa a sair agora com a posse de bola através do lançamento. Está lá o Mica, Micael Conceição, lateral direito do Sporting de Espinho. Ele que nasceu na Suíça, naturalizado português. Estava no Feirense em toda a sua formação. Foi lá que cresceu como jogador e que se fez futebolista. Novamente na imagem, Pedro Pinto constantemente a retificar posições no relvado. O Gondomar foi melhorando um pouco à medida que o jogo foi avançando, mas para já oportunidades de golo, apenas uma. Jota, atenção ao Sporting de Espinho, é Gonçalo Cardoso, entra na área, passou pelo primeiro, depois não conseguiu passar pelo segundo. Diogo Valente com a camisola 18 nas costas, também a tentar desequilibrar, a encontrar espaço de afirmação este ano ao serviço do Sporting de Espinho, depois de ter representado o Oliveirense. Ele que aqui neste lance tenta com o pé esquerdo e consegue encontrar ali espaço para o corredor central. A bola entretanto para o relvado, está batido o livre. E o Gondomar já ataca, está lá na frente. Edlinier, com espaço para o remate. A bola vai na direção das luvas de Bruno Silva. Mas é um bom momento para Edlinier. Um dos poucos momentos de grande perigo na baliza do Espinho, nesta primeira parte, até ao momento. Já está lançado em velocidade este luso-guineense de 25 anos. Estava no Felgueiras no ano passado, aqui protagonista de um dos melhores momentos do Gondomar nesta primeira metade. Sai a jogar Amadeu, a pedir o apoio de Bruno Silva. Agora a bola está nos pés de João Pinto. Meio campo do Gondomar subido, a obrigar os jogadores da equipa da casa
anularem esse processo de passe para o setor intermediário e a queimarem etapas. E mais do que uma vez já fizeram isto, tentar diretamente lançar a velocidade de Carlitos e Jota na frente. Edinho surge novamente junto à grande área, agora sem qualquer hipótese de chegar àquela bola. Passe de Kai foi um pouco comprido. Ultrapassámos a primeira meia hora da partida. Sporting Espinho com um sinal mais. Gondomar equilibrou as operações, mas a equipa da casa está com alguma naturalidade em vantagem. Foi a equipa mais perigosa nos primeiros, sobretudo, 20 minutos da partida. Diogo Valente. Aquele era Carlitos. Corta o Guinho. Chegares a primeira bola. Muito bem agora Tiago Gomes, ali na pressão, na intensidade, na alma, o médio do Gondomar. Depois a bola a perder-se novamente para os pés de Jota. Vai com todo o perigo entrar na área, faz o cruzamento, o desarme é feito ao primeiro posto. Estava lá Alberto Gomes, novamente para pontapé de canto. Mas Jota, a jogar assim, candidata-se a vir a ser o grande protagonista desta partida. Para já, o melhor em campo, sem grande dúvida. Foi o autor do golo e lances como este, já vimos 4 ou 5. Estava no Sousense o ano passado, é um dos reforços para esta formação. Vai sair remate à entrada da área, sai de facto, ali com o pé esquerdo, algumas dificuldades para visar a baliza de Ricardo Neves. Era muito difícil dali fazer melhor. Paulo Jorge tentou a sorte, também é reforço, estava no Trofense. Esta época com 26 anos. Este Paulo Jorge, no camisola 6 do Sporting de Espinho, é um dos jogadores mais experientes, apesar de ter apenas, entre aspas, 26 anos. Já jogou em Inglaterra, na Alemanha, na Roménia, formado no Futebol Clube do Porto. Um dos jogadores com um currículo mais vistoso nesta equipa dos Tigres. Agora Jota não consegue ganhar o duelo a Pedro Menezes. Vai lá Gonçalo tentar ganhar o duelo com Digas. Este é Alberto, novamente chamado à ação. Agora Tiago Gomes a perder para Gonçalo Cardoso. Velocidade agora para Carlitos. Estava apertado entre dois homens, não era fácil sair dali para o ataque. Cruzamento agora de Fausto Lourenço para a área. Atenção, Gondomar com uma oportunidade para finalizar. Foi por pouco, mas a bola ainda rola. Cai do outro lado. Cruzamento com o pé esquerdo. Muito comprido. Ainda assim suficiente para que a posse de bola se mantenha na equipa de Gondomar para pontapé de canto. E já se percebeu que será desta forma que o Gondomar pode colocar em sentido. É uma das soluções para resolver este resultado para já desvantajoso. Pontapé de canto agora ao segundo posto. Dizia eu que através de uma recuperação de bola rápida o Gondomar pode vir a criar dissabores ao adversário. E Fausto Lourenço nesse particular descai muito para a esquerda para tentar exatamente esse desequilíbrio. Cai. Afasta de qualquer forma João Ricardo. Vai lá Carlitos. Experiente, avançado de 34 anos no Espinho desde 2015. Diogo Valente ali a deixar para Gonçalo Cardoso. O Espinho está em vantagem e há que reequilibrar a equipa neste tipo de lance. Este é João Ricardo. Pede o apoio de Paulo Jorge, são os médios de características mais defensivas da equipa da casa. Bruno Silva. Ali a colocar-se a mão na bola, o jogador do Gondomar, o Fausto Lourenço. Continua a bola nos pés dos jogadores do Espinho. João Pinto. Tentares novamente lançar diretamente para o meio campo ofensivo. Já está Diogo Valente agora a encontrar
Jota dentro da área, estava entre dois homens do Gondomar. Cá está o momento de Diogo Valente, a perceber que Jota estava enquadrado para entrar na área. A recepção não foi a melhor, a bola acabou por fugir. Mas estava encontrado o corredor para a baliza de Ricardo Neves. Edelino. Muito bem agora o Lusoguinense. Completa Huguinho. Vai lá Fausto. Ganha Amadeu. Vai lá agora Huguinho novamente, o escrutínio do Gondomar. Hugo Pereira. Conhecido por Huguinho. Lateral esquerdo, natural de Gaia. Com 31 anos de idade. Agora mal o Gondomar nesta tentativa de mudar o flanco. A intenção era boa, mas a bola foi diretamente para fora. Para aqueles que nos acompanham há menos tempo desta transmissão em direto, esta é a Série B do Campeonato de Portugal. Estamos no estádio do Bolhão, em Fiães, a casa emprestada do Espinho. Depois da despedida ao comendador Manuel Oliveira Violas, que foi a casa do Sporting de Espinho, a casa dos Tigres, durante 92 anos de história. Este protocolo com a equipa do Fiães. Formação da Associação de Futebol de Aveiro agora a ser conseguido. E exatamente uma das cláusulas é este empréstimo do estádio para os jogos em casa do Sporting de Espinho. Agora, infeliz, o Guinho aqui diretamente para fora. Não estava propriamente assim tão pressionado para resolver aquele lance. A bola acaba por sair mal. Acontece. Gonçalo Cardoso. Encontra Diogo Valente. Novamente Gonçalo. Este é João Pinto. Olha para Amadeu. E Amadeu devolve a João Pinto. Espinho a aproveitar a vantagem no marcador. Para fazer aquilo que lhe compete, que é ter a bola nos pés. Simplesmente isso. É o mais importante. A base de praticamente tudo no futebol. Sobretudo quando se está em vantagem. Atenção a Jota. Mais uma vez a semear ali o perigo na área do Gondomar. No primeiro momento a fazer o drible com categoria. Depois com o pé esquerdo. Acaba por rematar fraco. De facto, a Jota é sobretudo um jogador de pé direito. É o seu pé preferencial. Neste lance, acabou por surgir numa posição de finalização com o pé canhoto. Já não foi tão feliz. Embora seja um jogador também capaz, lá está, de jogar no corredor esquerdo, como está a mostrar também neste encontro. De forma a fazer essas diagonais para favorecer o pé direito. Novamente agora o Espinho com a oportunidade para fazer o segundo golo. E mais uma vez o protagonista é Jota. Bom lance para Miguel Batista. A ganhar posição e a ganhar também metros naquela saída para o ataque. Vamos ver. A assistência é muito boa. Este momento do Jota a tirar o Alberto do caminho também é de grande classe. O remate depois não saiu como certamente era pretendido para este avançado ex-Sousense. O marcador do único gol da partida até o momento, à passagem dos 17 minutos, na sequência de um pontapé de canto. Numa das raríssimas intervenções de Jota de cabeça neste encontro, a fazer a diferença exatamente nesse golo. Que dá vantagem à equipa que o ano passado foi a vencedora desta Série B. Acabou por não subir de divisão. Nesta Série B, de resto, o Espinho ficou em primeiro, seguido do Lusitânia de Lourosa, que também foi ao play-off de 8 finalistas, mas nenhuma delas conseguiu depois chegar à final do play-off, conquistada pelo Casa Pia. Huguinho, Zé Pedro. Pedir o apoio de Fabinho. Obviamente a bola nos pés de Tiago Gomes. Tinha sido ele a iniciar esta saída para o ataque.
O Guinho não consegue ganhar o duelo. Agora a Mica. Bola regressa aos pés de Zé Pedro. Pede o apoio de Fausto Lourenço, lá bem encostado ao flanco. Novamente o Sporting espinga com espaço para ganhar metros na frente. Diogo Valente a ser carregado em falta. Foi isso também que viu o árbitro Rui Soares. É o primeiro amarelo da partida. Penso que terá sido ali o Zé Pedro a ser amarelado, exatamente. A central do Gondomar. Era um lance que prometia um cenário importante no momento ofensivo do Espinho. E Zé Pedro a puxar Diogo Valente, que acaba aqui por sacar o primeiro amarelo da partida. Miguel Batista para bater este livre. Médio ex-Sinfãs, formado na União de Leiria. Livre batido com grande categoria agora para junto ao segundo poste. Excelente intervenção de Ricardo Neves. Sporting de Espinho aqui próximo novamente do golo. Este cruzamento remate de Miguel Batista quase surpreendia Ricardo Neves. Foi aqui necessária e exigida muita atenção por parte do guardião de Gondomar. Cá está. É uma bola muito enganadora. Acaba por, com a luva esquerda, afastar para uma zona mais afastada, ainda assim, a possibilitar também a finalização de Diogo Valente. Acaba por não conseguir acertar na baliza. Mas era muito difícil, a bola bateu mesmo à sua frente. Chamado à ação, novamente Ricardo. Huguinho. Pede Fausto. Fausto devolve a Huguinho. Zé Pedro agora está ali com o Carlitos bem junto dele. Por isso, Ricardo Neves importante naquele momento de saída de bola. Duelo interessante ali no meio campo entre Fabinho e Paulo Jorge. Cai. Chinês de 20 anos. Algo discreto na partida. A bola já está nos pés de Edlinié. Ganha o lançamento. Gondomar a tentar chegar ao empate antes do intervalo. Neste duelo entre duas equipas históricas nos escalões inferiores dos últimos anos em Portugal. Mas que tentam rapidamente regressar à segunda liga, aos campeonatos profissionais e depois, quem sabe, também à primeira. Quem não se lembra do Sporting de Espinho na década de 90? No escalão principal do futebol português, depois de ter sido campeão da Liga de Honra em 91-92, foi o último título do Sporting de Espinho no que diz respeito a subidas de divisão. Mais uma oportunidade pelo lado esquerdo. Tem sido o flanco preferido nos últimos minutos para a equipa forasteira atacar. Pé de mão, o Guinho. E é exatamente isso que decide Rui Soares. Houve ali alguma demora na decisão do árbitro de Santarém. Formação do Espinho surpreendida ali no flanco direito por mais do que uma vez. Mica está a ter muito trabalho. Está a apanhar pela frente Fausto Lourenço, que, apesar de Mica estar a ganhar muitos duelos, Fausto também está a fazer pela vida. E tanto ele como o Guinho estão constantemente a preencher o corredor esquerdo com velocidade, a tentar o desequilíbrio para depois surpreender este Sporting de Espinho, para já em vantagem. Está lá o Fausto Lourenço. Este avançado de 32 anos, natural de Miranda do Corvo. Bola batida com muito perigo para a área e o Gondomar a fechar a primeira parte aqui com uma excelente oportunidade. A bola podia ter desviado perfeitamente em qualquer uma das muitas pernas que se encontravam ali. Vamos ver. Ao pé da pequena área, este lance é perigosíssimo para os guarda-redes. Acaba por ser um homem do Espinho o último a tocar na bola. Paulo Jorge estava junto ao segundo posto a controlar a situação.
Novamente bola parada. Novo pontapé de canto. Vai surgir a finalização à entrada da área. Penso que foi do Tiago Gomes. Sai o Espinho para o ataque. Isto é Diogo Valente. Olhou para a frente. Carlitos não conseguiu encontrar posição para a desmarcação. Estava a fugir em velocidade, mas estava bem posicionado o Pedro Menezes. Este é Digas, Diogo Marques. Avançado que surge pelo lado direito nesta equipa do Gondomar. É o seu terreno preferido. Estava no Felgueiras no ano passado com 6 golos em 27 jogos. O camisola 21. Conhecido por Digas. Desde que se fez homem no futebol. Este é Ao Shankai. Um livre muito puxado à baliza. A dificultar a ação de Bruno Silva. Não há falta. Considera Rui Soares. E agora pede penalti a equipa do Gondomar. A bola segue. Penso que foi o Zé Pedro que acabou ali a pedir falta dentro da grande área. A bola já segue nos pés dos jogadores do Espinho. Amadeu para Mica. Cruzamento muito largo. Atenção a Diogo Valente. Em posição de remate. A bola segue agora. Diogo Valente, depois de fazer a carga ali sobre Alberto. O remate de Jota já não contou. De qualquer forma, muito longe do alvo também seria aquela tentativa do camisola 11 do Espinho. Estamos à beira do intervalo, a poucos segundos do final da primeira parte. Neste que é um dos muitos encontros da primeira jornada do Campeonato de Portugal no Canal 11. Hoje, às 18 horas, não perca também para a Série A o Mirandela Bragança. Cá está a apito para o final dos primeiros 45 minutos dado por Rui Soares. Voltamos dentro de momentos ao estádio do Bolhão, em Fiães, para contar a história da segunda parte. Até já. As boas-vindas ao 11. Ao novo canal que acaba de nascer, a CUF deseja uma vida cheia de saúde e boa performance. Em 2016, provámos pela primeira vez o sabor da vitória. E agora que lhe apanhamos o gosto, queremos repetir a história. Porque o que rende é alimentar a fome e vencer. O que rende é ir ao continente. O Campeonato de Portugal joga-se no 11. Mirandela Bragança. Hoje, às 18 horas. Em direto no Canal 11. Canal 11. Futebol em português. Olá, boa tarde. O Bernardo não é amigo da Vodafone? Sou o amigo do amigo da Vodafone. Tu também. Sabe o que é que podiam fazer? O quê? Uma televisão? Sim. Encarregamos no botão do comando e vemos logo os melhores lances de jogo. Olha, e os golos? Olha, os golos é contigo. Ah, e os pênaltis? Os quê? Os penaltis. Ah, os penaltis. Uma espécie de replay, mas mais inteligente. Ah. Isso é que era? Era não. É. Olha lá aqui. A televisão feita a pensar em cada um, incrível para todos, chegou. Com Smart Replay para ir direto aos golos e melhores momentos do jogo. Nova Vodafone TV. Vê-se o futuro. Ready? Vodafone. Alguente! Triplo! Já pus. No basquete? Já posto. Ah. No basquete sou o maior. Esta é boa, esta é boa. Ah. Ténis. Out! Mas! Out! É tudo meu. No hockey? Sempre agilizado. É isso. Mas e para isto? É por isso que jogo no Placar. No Placar só precisas de ser bom apostador. Escolhe o teu desporto favorito e mostra o teu jogo. Placar, aposta na desportiva. Olá, Vitor. Deixa-me dizer que agora és uma estrela no Canal 11. E quero fazer parte desse programa com você no domingo. Com certeza estaremos juntos. Um abraço. Nós apresenta o amor à camisola.
Um amor que nos une. E que nos liga ao Canal 11. Nós, patrocinador oficial do Amor à Camisola, dá as boas-vindas ao Canal 11. Um companheiro de estrada não se esquece. Muito menos um que esteve sempre lá, que nos abriu as portas da aventura e guiou numa aventura sem portas, que nos conduziu ao fim do mundo e ajudou a mudar de vida, que nos levou à praia mais azul e a um planeta mais verde. Agora todos os caminhos vão dar a Roma, a Nova Iorque ou a Marrakech, pelo trajeto do costume ou por outro além do mapa. Faltem 1000 ou 11 quilómetros, uma estrada é sempre um canal e é lá que as grandes vitórias se celebram. Boas-vindas ao 11. Os jogos Santa Casa dão as boas-vindas ao 11. Uma boa aposta. A Liga Revelação está no Canal 11. Aves Sporting. Segunda, às 20 horas, em direto no Canal 11. Olá, eu e o Bernardo queremos dar as boas-vindas ao Canal 11. Pois é, bem-vindos. Quem é que mexeu no meu batom? Hoje é um bom dia para mudar. Galp. Energia. Cria energia. Come on, let's get ready. You know where we're heading. Giving a jive, living a life. BP. Grupo CaixaBank. O banco oficial das seleções. Relatei centenas de jogos de futebol nos mais diversos países, com destaque para as fases finais de Mundiais e Europeus de Futebol, tocando os portugueses. Finais da Liga dos Campeões, Liga Europa e Supertaça Europeia, e senti-me verdadeiramente arrepiado. Numa jogada sensacional! Narrei e comentei jogos do Mundial de Clubes, Premier League, La Liga, Série A, Bundesliga e Copa América. Emocionei e fiquei emocionado. E sim, comecei na 2ª e 3ª divisões. Eu sou o Pedro Sousa e isto é Futebol Total. De segunda à quarta, às 22 horas, no Canal 11. Este programa é patrocinado pela NOS. Olá, muito boa tarde. Estamos no intervalo do jogo Sporting de Espinho Gondomar, onde a equipa da casa vai levando a vantagem mínima no marcador. Mas por agora recordamos o jogo desta manhã, onde o Benfica venceu o Tondela por 2-0, um jogo a contar para a segunda jornada do Campeonato Nacional de Júniores. Aqui as imagens, recuperamos esses momentos. O Benfica adiantou-se no marcador aos 59 minutos, assistência de Francisco Saldanha para Diogo Nascimento. Aos 59 minutos o Benfica chega desta forma à vantagem no marcador. Alguma tristeza por parte dos jogadores do Tondela, que a partir de certa altura acabaram por quase baixar os braços. E aqui vemos o segundo e último golo do jogo, que surge aos 84 minutos por Henrique Pereira, depois de um mau alívio da defesa do Tondela e as águias a não perdoarem este erro e
a dizimarem na zona de finalização. Faltam 5 minutos para as 5 da tarde e estão vários jogos no intervalo. Dou-lhe conta do resultado entre o Aves Marítimo, onde o Aves vai levando a vantagem por 2-1, um penalti marcado mesmo ao virar do intervalo, e também do resultado entre o Paços de Ferreira Santa Clara, onde os açorianos levam a vantagem por 1 golo, os 2 jogos no intervalo. Mas antes, recuperamos os golos dos jogos de ontem. O Benfica apanhou o Famalicão no topo da tabela, após vencer o Belenenses Sado por 2-0 no Estádio Nacional. Vamos agora recuperar esses mesmos golos. Primeiro, os lances de Raul de Tomás e de Seferovic aos 7 minutos, com algum desperdício de oportunidades flagrantes, assim é que é, aos 22 minutos. De Tomás novamente a mandar ao lado, e aqui uma oportunidade desperdiçada por parte de Kikas, que na cara do Odisseias Vlachodimos acabou por não conseguir contornar. E este é o momento do primeiro golo do encontro, 57 minutos. E mais uma vez a dupla que tem sido imbatível, Pizzi e Rafa, a mostrar mais uma vez frutos. A equipa a festejar o primeiro golo do encontro, um excelente remate de Rafa, que nem com tantos jogadores pela frente conseguiram evitar isto. Aqui um erro de Nuno Tavares, que podia ter sido grave para o Benfica, podia ter sofrido aqui, mas o Belenenses não conseguiu converter. E aqui o momento em que esta jogada acabou por dar golo, como vamos ver agora esta troca de tabelas entre Chiquinho e Seferovic, mas depois de Fábio Veríssimo consultar o vídeo, o árbitro considerou que Seferovic já estava em fora de jogo e por isso tudo se mantinha no marcador nesta altura. Apenas nos tempos de descontos é que o Benfica chegaria ao 2-0, desta vez Pizzi a marcar, mas com excelente trabalho com Rafa, que conseguiram fazer mais um belo espetáculo de futebol na noite de ontem. Agora recuperamos os golos do Futebol Clube do Porto, onde Zé Luís esteve em grande destaque. Foi este o primeiro da noite, um remate do meio da rua em que Zé Luís não perdoou e fez isto que estamos a ver, para inaugurar o marcador aos 11 minutos. Este é o momento do segundo golo, em que Zé Luís mergulhou para o golo aos 20 minutos. Era nesta altura o terceiro ao serviço do Futebol Clube do Porto e ninguém esperava que viesse a fazer um hat-trick. Vemos ali Pepe a deixar a bola para Zé Luís e a fazer assim o segundo aos 20 minutos de jogo. Este é o momento do terceiro hat-trick para o Cabo Verdiano. Subiu mais alto que todos os outros e não deixou qualquer hipótese a fazer o terceiro aos 63 decorriam no Estádio do Dragão. Este é o momento do quarto e último gol do jogo. Grande trabalho ali de Marega também, e acabou por ser Luís Dias a fazer o último do Dragão na noite de ontem, jogo que tinha início marcado para as 9:30. Agora vemos os momentos do Moreirense Gil Vicente, o primeiro com a assinatura de Fábio Abreu, obviamente festejos neste golo na Primeira Liga. A assistência foi de Pedro Nuno. E aqui vemos o segundo, foi Bilel a alargar a vantagem em casa para a equipa da casa aos 22 minutos. Recuperamos este momento, remate rasteiro por parte de Bilel a bater o guarda-redes gilista. E aos 72, contas fechadas por Luter, que fez este remate do meio da rua. Parece que já tem vindo a ser habitual nesta jornada remates do meio da rua. O Campeonato de Portugal joga-se no 11. Mirandela-Bragança. Hoje, às 18 horas, em direto no Canal 11. Canal 11. Futebol em português.
E agora olhamos para os golos da Segunda Liga. Antes de falarmos do Estoril-Farense, onde o Farense levou a melhor no fim do jogo por 2-1, recordo que neste momento, ainda em tempo de intervalo, decorre o Cova da Piedade-Farense, onde o Cova da Piedade está a vencer por 1-0. Depois também segue-se o Futebol Clube do Porto B, que vence por 1-0 o Varzim, e ainda o Leixões Nacional, em que a equipa da Madeira está a vencer por 1-0. Às 6:15 entrará em campo o Vila Franquense e o Benfica B. É a altura de recordarmos os golos do jogo de hoje. O primeiro, o Farense só sabe vencer ainda neste arranque da Segunda Liga. A equipa algarvia foi até ao terreno do Estoril ganhar por 2-1. A equipa de Tiago Fernandes acabou por perder este jogo. O primeiro surgiu por Mateus Silva na sequência do pontapé de canto, e aqui já é o momento do empate por parte do Estoril. Perto do intervalo, Roberto empatou num lance de inspiração de calcanhar. Este é o fechar de contas neste jogo. O Farense a carimbar o triunfo em casa do Estoril e a garantir assim mais 3 pontos na competição. Agora olhamos para o Chaves Mafra. Aos 7 minutos, Platini, lançado em profundidade, rematou forte e colocou sem hipótese para o guarda-redes João Godinho a bola no fundo das redes. Este é o momento já do segundo gol do Desportivo de Chaves. Aos 65 minutos, André Luiz cabeceou de forma certeira após um cruzamento do lado direito do ataque. Aqui ainda vemos essa repetição depois dos festejos do segundo gol do jogo, e aos 73 minutos foi Joel Ferreira quem reduziu a desvantagem para 2-1. O guarda-redes do Desportivo de Chaves, Igor Rodrigues, ainda evita o primeiro remate, mas na recarga, depois da defesa incompleta, Joel Ferreira acabou por empurrar a bola para o fundo das redes. Aos 83 minutos, na sequência de um pontapé de canto, Flávio Silva estava muito perto do empate, mas o remate bateu no poste. E ainda este momento em que o Desportivo de Chaves ainda introduz a bola na baliza de Mafra pela terceira vez, mas o golo acabou por ser anulado. 3 pontos para o Desportivo de Chaves. Vemos esse mesmo momento do terceiro golo anulado. Agora olhamos para o jogo que levou foi Penafiel quem levou a melhor, venceu o Casa Pia por 2-1. Este é o primeiro golo do encontro. Tarcísio fez o primeiro aos 12 minutos, depois da bola também ter batido na barra, ali depois ter passado por cima do guarda-redes. Vemos esse momento em que Tarcísio chega no momento certo para empurrar a bola ao fundo das redes, mas o Penafiel ainda empatou aos 13 minutos, 2 minutos depois, por intermédio de Inácio Santos. Foi este o livro que acabou por relançar a partida, e aos 23 minutos, Ludovic deu a vitória ao Penafiel. Vemos aqui estes festejos e a jogada que acabou por dar a vitória. Já atualizámos toda a informação, é tempo de voltarmos a ver e a relatar o Sporting de Espinho de Gondomar. Razões mais do que suficientes para ficar do nosso lado. Razões suficientes, Carolina, até para aquilo que vimos na primeira parte. Jogo competitivo, bem disputado entre Sporting de Espinho e Gondomar para a Série B do Campeonato de Portugal. Para já vai fazendo a diferença o gol de Jota, apontado aos 17 minutos na sequência de um pontapé de canto. A Jota a surgir já ao primeiro poste, ele que tem sido sobretudo a flor da relva, que tem criado perigo para o Gondomar naquele lance. Foi de bola parada e num cabeceamento bem conseguido fazer a diferença exatamente no encontro. A equipa da casa em vantagem, neste caso em casa emprestada, no estádio do Bolhão, em Fiães. Para já não se vislumbram alterações, a conferir dentro de instantes, assim que seja possível também. Preparado para a todo momento, Rui Soares apitar para o reinício da partida. Penso que será possível, e ao longe havia ali um jogador do Espinho preparado para entrar.
Salvo erro ali a ser operada uma alteração na formação de João Ferreira. Técnico do Sporting de Espinho, que estava no A20, jogo que regressa ao clube, aos Tigres, depois de ter orientado a equipa de sub-19 entre 2013 e 2015. Ele que já trabalhou na Arábia Saudita com o Eurico Gomes, este técnico do Sporting de Espinho. Começa a partida em Fiéis. Com chamado novamente a ação Jota, tantas vezes aconteceu na primeira parte, um dos jogadores mais procurados pelos colegas de equipa, o que é natural. Em face também da sua qualidade, da sua veia goleadora, estava no Sousense o ano passado. Este é Gonçalo Cardoso, lançamento feito em profundidade, lançamento longo para a área, resolve Zé Pedro. Agora, de qualquer forma, bola a pingar-se na cara de Ricardo Neves. Tentava ali a reiniciar o ataque, o João Ricardo, a bola a sair enrolada. Mas Carlito já estava lá, preparado para finalizar. Este é Fabinho. Tiago Gomes devolve a Fabinho. Pedro Menezes. Falta agora sobre Alberto Gomes. Era o Edlino Iek que estava naquele lance a ser carregado em falta. O público não arreda pé aqui de Fiéis, para de onde estamos exatamente em direto com imagens a partir do estádio do Bolhão. Para esta segunda parte, Gondomar, que o ano passado foi terceiro classificado nesta Série B, procura este ano fazer melhor, é esse o objetivo para esta temporada, reconhecendo essa também a mensagem da estrutura do Gondomar para esta temporada. Reconhecendo que não será fácil alcançar os lugares de subida, ou os lugares de apuramento, neste caso para o play-off de subida, onde vão estar 8 equipas. Este ano, mais uma vez, os clubes abaixo do 13º lugar em cada série são despromovidos aos distritais. E esse é um cenário que todas as formações em primeiro lugar querem evitar. Estas duas vão pensar em voos mais altos. É, também nesse particular, o jogo, o cartaz desta Série B na primeira jornada entre o primeiro e o terceiro classificado da temporada passada. Nesse particular, um encontro que não deixa grandes dúvidas em relação à competitividade e à qualidade e à ambição de ambas as equipas. Este é Gonçalo Cardoso no lançamento para o Sporting de Espinho. Mais uma vez, lançamento comprido. Jota não consegue ficar com a bola. Este é Zé Pedro. Tenta repor a tranquilidade no lance. A equipa do Gondomar. Entretanto, confirma-se aquilo que dizíamos há pouco. A entrada de um jogador, neste caso a substituição no Gondomar. A entrada de Micoli para o meio campo. Difícil reconhecer também essa informação em face do plano da imagem que não nos permitiu confirmar esse momento. Ainda assim, percebe-se que o jogador que saiu foi o chinês Kai, o camisola 11, a ser rendido por Micoli. Este médio centro de 21 anos está agora no meio campo da equipa de Gondomar. João Santos, conhecido por Micoli no futebol. Lançado agora Fausto Lourenço. Durante a primeira parte, estava agora a bola a sair, estava também adiantado, assim pareceu. Fausto Lourenço, que na primeira metade do encontro foi, sobretudo naqueles últimos 20 minutos da primeira parte, um jogador importante naquilo que foi a resposta e a reação da equipa de Gondomar à desvantagem no marcador. Dos pés de Fausto Lourenço saíram vários cruzamentos perigosos. Ele que passou pela formação da Académica do Torizense. Na altura, no projeto encabeçado por Jorge Alexandre, foi um dos produtos da formação do Torizense no crescimento do clube do Conselho de Tábua. Depois, mais tarde, acabou por se afirmar também no Friamundo, onde esteve entre 2014 e 2018, e onde apontou 17 golos nesse período ao serviço do Friamundo. Deixa sair Carlitos para conquistar o ponto a pé de canto. Ainda tentou ganhar posição o Pedro Menezes.
Sporting de Espinho inicia esta segunda parte a tentar e a procurar o segundo gol. Cruzamento feito agora para a bola a pingar à entrada da área, sai o remate de Paulo Jorge. De primeira, não foi de primeira, mas com alguma dificuldade. Não era fácil, de facto, depois de recepcionar aquela bola, rematares com muito perigo, mas Paulo Jorge bem tentou. Ricardo Neves no ponto, a pé de baliza. Edelino. Saltou, mas não conseguiu lá chegar. Bola sobrou para Vigas. Entretanto, há falta do Tiago Gomes. É um lançamento para o Espinho. Novamente, Gonçalo Cardoso. Espinho a experimentar o corredor esquerdo para esta segunda parte. A incidir, sobretudo, na zona de ação de Jota. Paulo Jorge. João Ricardo. Este é Gonçalo Cardoso. Atrasar para Bruno Silva, um dos regressados ao Sporting de Espinho esta temporada. Foi campeão pelo Desportivo das Aves ano passado na Liga Relação. Este é Bruno Silva. Aos 23 anos, agora no Campeonato de Portugal. Certamente à procura também de encontrar um espaço de afirmação no futebol português. E este projeto do Sporting de Espinho é um projeto de subida. E, portanto, nesse particular é uma boa opção para os jogadores que andam por aqui. Bom momento de Alberto Gomes. Tirar ali o pão na boca a Jota. Gonçalo Cardoso. Novamente Jota. Cruzamento feito para a entrada da área. Estava lá o Pedro Menezes a controlar o lance. Este é Huguinho. Passou o perigo para a equipa do Gondomar. Gondomar orientado por Pedro Pinto, aqui no banco. Ele tem algumas opções ofensivas. Por exemplo, o chinês Yao. Também o avançado Pedras. O médio centro Mikoli já entrou. Diniz Lopes, outro dos médios também presentes no banco desta equipa de Gondomar. Algumas das soluções a ter em conta para o decorrer do jogo. De qualquer forma, a resposta no reinício do encontro para já a ser regular para a equipa de Gondomar. Pede falta, digas. Mas deixa seguir Rui Soares. Corredor central novamente para Vigas. Muito bem na recuperação Amadeu. O central do Espinho. Sai a jogar Diogo Valente. Este é a Jota. Tem do outro lado, no outro flanco, a pedir Paulo Jorge. Estava Carlitos ali em boa posição para receber a bola, que acabou por não chegar lá. Posição para o Gondomar, na imagem estava Alberto Gomes, guineense, que estava no Mirandês o ano passado. Lateral direito de 26 anos. Outra das caras novas no passado mais recente desta equipa de Gondomar, Diogo Valente. Cruzamento num primeiro momento, que podia ser feito por Miguel Batista, percebeu que era melhor reconstruir o lance e depois a bola chega a entrar na grande área. Ali o público que estava atrás da baliza de Ricardo Neves. Público afeto ao Sporting de Espinho, a dizer que a bola saiu. Mas o lance seguiu e agora do outro lado há um remate de longa distância que é controlado totalmente por Bruno Silva, que nem sequer chegou a tocar na bola quando percebeu que ela ia diretamente para fora. Tentativa de Tiago Gomes, que estava no Gil Vicente na época passada, onde fez 4 golos em 21 jogos. Gil Vicente, que como se sabe, no ano passado, no Campeonato de Portugal, não fez qualquer ponto, em trânsito para a Primeira Liga, onde mora este ano. Em virtude desse processo burocrático que envolveu a equipa de Barcelos, mas alguns jogadores evoluíram exatamente neste Campeonato de Portugal. Este é um deles, a Tiago Gomes, agora com a oportunidade de representar o Sporting de Espinho. Este é Adelino e é apanhado em posição irregular.
Não, penso que terá ali dominado a bola com a mão, Edlinier. Essa decisão. Amadeu pede apoio de João Pinto. Bola é Edlin novamente, Digas também na pressão. Avançados do Gondomar a importunarem por mais de uma vez ali, nas saídas de bola do Sporting de Espinho. Este é Mika. Preparado para o lançamento, numa altura em que se vai processar mais uma alteração no Gondomar, assim parece, lá ao fundo. Entrada de Ângelo para a saída de Edlino Ié. Extremo que estava no Faf e que é um dos vários jogadores que regressa ao Gondomar este ano. Clube que representou entre 2005 e 2012. Médio ofensivo, extremo direito. Também pode jogar a ponta de lança. Este Ângelo, ano passado pelo Faf, fez um golo em 26 jogos. Tem 28 anos. É a nova cara dentro do relvado. Com Pedro Pinto a tentar mexer na equipa. A mexer exatamente nos nomes. E agora a fazer também com que o futebol da equipa também mexa com isso. E é um homem de ataque, este camisola 7. Atenção a este Ângelo. Ângelo, que foi um dos protagonistas da reportagem da Antevisão deste jogo do Canal 11. Falou exatamente ao Canal 11 a prever esta partida e a falar da paixão pelo Gondomar no regresso a casa. Foram 7 épocas consecutivas a representar este clube. É um homem da casa. E ao serviço do Gondomar, também assinou vários golos nesse período, como disse, entre 2005 e 2012. Já está assinalada a infração por Rui Soares. A bola na relva, posse de bola para o Sporting de Espinho. Gondomar com algumas dificuldades em criar aproximações perigosas à área do Espinho nesta segunda parte. E claro, a equipa da casa também a jogar com isso. Está em vantagem no marcador Gonçalo Cardoso. Este era Mika. Agora com o Carlitos. Novamente Mika. Espaço para o cruzamento. Vem para trás. O remate é feito agora contra as pernas de Ângelo. O lance estava o Guinho bem posicionado. A recupera Mika. Paulo Jorge. Novamente o lateral direito do Espinho. Tentava ali também ganhar o pontapé de canto. Cruzamento fechado junto às pernas de Menezes. Ganhou o lançamento o Guinho. Estamos praticamente com 15 minutos desta segunda parte. Aquela tentativa de sair para o ataque, o Fausto Lourenço. Esteve muito bem o Paulo Jorge. Micoli. A recuperação. Não perder no Canal 11, encontro da Série A, logo a seguir esta partida da Série B, entre Espinho e Gondomar. Mirandela Bragança, atenção, Espinho perto agora do segundo gol. Foi Jota, o marcador do único gol do encontro até ao momento, aqui com espaço para fazer o 2-0, remate sem contemplação, a deixar a bola bater no relvado, é verdade, à procura do melhor momento para finalizar. O remate é bom, acaba por sair pouco ao lado da beleza de Ricardo Neves. Estava praticamente sem ângulo o Jota. Não era muito fácil marcar daqui, mas vai ameaçando o Jota. Por mais de uma vez já esteve também próximo de bizar na partida. Aqui está ele na imagem. Estava no Sousense o ano passado. João Pedro, o grande protagonista da partida. Um dos. E agora, bom, que surpresa este remate de praticamente 20, 25 metros que obrigou a uma grande intervenção de Bruno Silva. Cá está, está realmente tudo em aberto na partida. Tiago Gomes em grande destaque neste lance, a perceber que estava ligeiramente adiantado o guarda-redes Bruno Silva, a perceber que tinha a possibilidade ali de finalizar e de avisar de longa distância este momento. E agora novamente o Gondomar a colocar em sentido a defensiva do Espinho. O remate de Tiago Gomes, desde já o grande momento desta segunda parte. O
Espinho está com mais bola, mas o Gondomar já provou que é uma equipa que, em teoria, irá também andar nos lugares cimeiros ao longo desta temporada. Não só pelo plantel que tem, um plantel de qualidade, apesar de ter perdido dois importantes jogadores, entre outros, os avançados, por exemplo, Abdoulaye Dafé, que foi para o Covilhã, Serginho para o Liberense, estava no plantel da época passada, sobretudo Abdoulaye Dafé, com vários minutos, o melhor marcador desta Série B em 2018-2019. Mas Gondomar a pretender afirmar-se este ano nesta série do Campeonato de Portugal e a procurar chegar o mais longe possível. Essa ambição da direção de Álvaro Cerqueira. Huguinho, chamado à ação Fabinho. Este é Menezes. Olha para Zé Pedro. Prefere atrasar para Ricardo Neves. Zé Pedro a abrir do lado esquerdo. Passe diretamente para fora. Estava desenquadrado o Ângelo naquele momento. Estava ali junto ao Fausto Lourenço, que continua descaído para o lado esquerdo no ataque do Gondomar. Este é a Jota, agora do lado direito. Bem, agora mérito para o Huguinho. Tem tido muito trabalho, mas uma exibição capaz deste lateral esquerdo do Gondomar. Hugo Pereira, natural de Gaia. Camisola 13 do Gondomar. Agora a cair ali junto a um grupo de adeptos da equipa forasteira. São sobretudo os adeptos do Espinho, estão em maioria no estádio do Bolhão, em Fiães, esta casa emprestada dos Tigres. Para esta temporada, novamente Jota entra na área, com espaço para a finalização. Ameaça o remate no primeiro momento, vem para trás. Agora muito bem na cobertura, mas ainda joga. A bola está à entrada da pequena área. Espinho com oportunidade aqui para fazer o 2-0. Mas houve falta naquele momento de Carlitos, quando tentava ganhar o ressalto depois do momento de Jota. Lance bem conseguido na pressão. Jota a acreditar depois de perder o espaço. Um primeiro momento depois a conseguir ganhar a bola a Zé Pedro. E por pouco, o Espinho não chegou aqui ao 2-0. O jogo está aberto. Atenção ao Gondomar, dentro da área. Tentativa agora de Miguel Batista. Era o Ângelo, assim é que é, o jogador que entrou há instantes no relvado. Camisola 7. Agora o Sporting de Espinho. Estava completamente difícil aquela missão para Carlitos e só em falta foi travado por Fabinho, o capitão desta equipa de Gondomar. Muito trabalho também no meio campo, este médio defensivo da equipa que esta temporada em 2019-2020 começa a competição fora de portas. Na imagem estava Pedro Pinto, técnico do Gondomar. Técnico de 42 anos, estava no Amarante. Aposta da direção de Gondomar para esta temporada. E de facto no calendário, no sorteio para esta Série B, visitar o Sporting de Espinho logo na primeira jornada não foi exatamente o melhor adversário. Mas também é por aí que se vê o potencial desta equipa e com bons momentos no jogo também. Zé Pedro vai deixar para o Huguinho, o lateral esquerdo, que vai fazer o lançamento. Recebe Ângelo. Novamente Zé Pedro, chamado à ação. Este é Pedro Menezes. E vai ganhar o pontapé de canto, lançado em profundidade a Tiago Gomes. Mas a esticar-se totalmente os jogadores do Sporting de Espinho.
para o Gonçalo Cardoso, que várias vezes tem sido chamado aqui, ali no corredor esquerdo, a resolver problemas. Pontapé de canto agora do lado direito. Sobem os centrais do Gondomar. Bola vai fechada ao primeiro poste para novo pontapé de canto. Em ação defensiva, Jota a chegar mais alto, a evitar que aquela bola chegasse ali à zona do guarda-redes Bruno Silva. Atenção que Pedro Menezes e José Pedro estão novamente lá bem no coração da área. A bola vai estudada para o segundo poste. O cabeceamento certamente que era para o coração da área de Zé Pedro. Dali o remate não era a intenção certamente do central do Gondomar. Era uma boa oportunidade para desenquadrar a defensiva do Espinho. Depois deste pontapé de canto estudado, Zé Pedro ao segundo poste. A bola, no entanto, a sair diretamente para fora. Vão aquecendo os homens do Sporting de Espinho. Veja ali Ivan Santos, por exemplo. Avançado que estava exatamente no Gondomar. Que ia reencontrar o clube, para já ainda fora das quatro linhas. Mas poderá ser um dos homens que vai entrar na partida. O camisola 77 do Sporting de Espinho. Avançado que está no banco da equipa da casa. Alberto Gomes. Menezes para Zé Pedro. Passe feito de longa distância com o pé esquerdo. Era para Dicas. E é audível o apoio dos adeptos do Sporting de Espinho no estádio do Bolhão, em Fiães, nesta altura. Estamos acessivelmente com o período de compensação a praticamente meia hora do final do encontro. Pouco menos do que isso. E o Sporting de Espinho em vantagem no marcador na estreia desta nova temporada. Gol de Jota, a passagem dos 17 minutos. Depois desse golo já houve também boas oportunidades para a equipa do Gondomar. Já esteve perto do empate, mas também o Sporting de Espinho a reagir sempre que o Gondomar tentava subir no terreno, com também boas ocasiões para ampliar a vantagem. Atenção a esta saída para o ataque da equipa forasteira. O remate de Fausto Lourenço já foi um pouco em desespero. A bola pingou ali à sua frente. Estava com muito pouco espaço para rematar. Consegue, no entanto, conquistar o pontapé de canto. Imensos pontapés de canto nesta partida. E o Gondomar tem somado alguns também nesta segunda parte, a saltar nas alturas, o Tiago Gomes. Mas há falta sobre o guarda-redes Bruno Silva. Tiago Gomes a aparecer ali junto à marca de grande penalidade, a tentar o cabeceamento. Mas novamente infração entre os homens do Espinho, ali ao fundo atrás da baliza de Ricardo Neves. Está também o brasileiro Dante, central. É um dos reforços para esta temporada. Veio do Vitória. No total são 11 reforços dos Tigres para 2019-2020. Equipa diferente daquela que venceu a Série B na época passada. E agora o Mikkeli tentava a desmarcação para Fausto Lourenço. A bola vai muito comprida. Ele está a pedir que ali a movimentação da frente de ataque seja diferente nesta altura do jogo. Ele não perdeu tempo para fazer a desmarcação, mas depois estava fora da zona de ação, a frente de ataque para aquela saída. Esta equipa do Gondomar, que na próxima jornada vai receber o Valadares Gaia em casa, enquanto o Sporting Espinho vai viajar até Leça para esse encontro da segunda ronda. Segunda jornada que, de resto, vai também merecer atenção, tal como todo o campeonato de Portugal este ano, através do Canal 11, onde pode acompanhar todas as incidências desta competição. São 72 clubes que, mais uma vez, partem à procura do sonho da subida à segunda liga, a Liga Ledman Pro.
72 emblemas divididos em 4 séries, 18 equipas em cada uma das 4 séries. Apenas os dois primeiros vão ao play-off de finalistas. Este é Paulo Jorge. Bola nos pés de Gonçalo Cardoso. Encontra Jota. Tem Carlitos. Novamente o Espinho agora com Gonçalo Cardoso. E pode-se para o 2-0. Não, que grande intervenção de Ricardo Neves. Eu penso que foi o Miguel Batista o último a arrematar e a tentar o gol. A jogada é muito boa, é sem dúvida uma das melhores jogadas do encontro. Diogo Valente encontra espaço do lado esquerdo. No primeiro momento, Jota deixa para Miguel Batista. O remate é feito praticamente ali à entrada da pequena área. E Ricardo Neves a brilhar na baliza do Gondomar. Miguel Batista, que penso que é o camisola 10 que está ali, exatamente no placar eletrónico. Ele que abandona a partida para a entrada de Filipe Leite. Nesse particular trata-se de outro médio, de características ofensivas. Outra das novas caras da equipa estava no Esmoriz, o ano passado, bem perto de Espinho, de resto. 34 jogos e 10 golos. Joga sobretudo encostado do lado direito, tal como Miguel Batista. Está com 22 anos e está no relvado também para refrescar a zona ofensiva do Sporting de Espinho. Entramos já na reta dos últimos 20 minutos da partida. Gonçalo Cardoso. Bem, Pedro Menezes. Tem resolvido ali muitos momentos mais difíceis no eixo central da defesa de Gondomar. Muito trabalho têm tido também João Ricardo e Paulo Jorge à frente da defesa do Sporting de Espinho. É por eles que começa também muito do futebol de ataque, momento da transição da equipa da casa. Zé Pedro. Encostado ao flanco está o Guinho. A não perder tempo, a bola já está dentro da área. A controlar Fausto Lourenço. De costas para o adversário. Depois a perder. Joga o Guinho. Este é Digas. Vai devolver a Huguinho, estava ali mesmo junto a ele. Atenção agora, novamente Digas, podia ter feito muito melhor neste lance. Aproveitar ali o ressalto, num primeiro momento. Ali há alguma felicidade, penso que a bola até ficou ali enrolada na relva quando parecia ir na direção do João Pinto. E depois Digas, muito infeliz na forma como resolveu o lance. Não foi remate nem cruzamento, a bola foi diretamente para fora. Este ex-Felgueiras tem surgido sobretudo do lado esquerdo no ataque desta equipa de Gondomar. Lado esquerdo que também tem semeado ali o pânico no que diz respeito à dinâmica ofensiva do Espinho. Há pouco Diogo Valente teve muito espaço, aquela que foi porventura a melhor oportunidade desta segunda parte, oportunidade de golo para Miguel Batista antes mesmo de sair do terreno de jogo. A obrigar Ricardo Neves a uma grande intervenção. Foi há instantes que o Sporting de Espinho esteve também perto do 2-0. O Gondomar, recorde-se, também através de Tiago Gomes, esteve muito próximo do empate à passagem dos 60 minutos. Um remate de longa distância do médio do Gondomar que obrigou Bruno Silva à defesa da tarde no estádio do Bolhão, em Fiães. A bola vai para os pés de Zé Pedro. Já tem amarelo este central do Gondomar. Amarelo ainda, visto ainda na primeira parte. Micoli. Alberto Gomes. Joga agora com a categoria. Os jogadores Fausto Lourenço, agora mais do lado direito. Bola a cair nas luvas de Bruno Silva. Tranquila exibição do guardião do Espinho. De regresso ao clube. Depois de ter representado o Desportivo das Aves na Liga de Relação. Fausto Lourenço, que é um dos mais experientes jogadores também desta equipa, que começa esta temporada fora de portas. Aos 32 anos, vai ser certamente presença regular no ataque da equipa de Gondomar ao longo deste ano.
menos bonito este momento do jogo. A bola a manter-se pouco tempo na posse de uma das equipas. E aproxima-se o final do encontro. Cá está mais um passe errado. Agora de Mikkoli. Também já teve bons momentos na partida. Aqui menos feliz. Gonçalo dá indicações para encontrar soluções de passe depois deste lançamento. Paulo Jorge tira contra as pernas de Huguinho. Espinho vai ganhando terreno, vai ganhando tempo, vai ganhando a bola. É esse o objetivo para esta reta final do encontro. O segundo Marge ainda com hipóteses de chegar ao empate. Tem muito tempo ainda de jogo. Está a perder pela margem mínima. E já fez entrar há instantes para o ataque o Ângelo. Outra das soluções ofensivas para esta reta final. Para já Ângelo ainda discreto. Mas trata-se de um avançado de qualidade que pode vir aqui a dar o que fazer. Também a defensiva do Espinho nestes instantes finais. Na imagem, Huguinho, Hugo Pereira. Lançamento feito para as alturas. Estava lá o Fabinho. A bola acaba por ressaltar na defensiva dos Tigres. Escorrega Fabinho, precisamente. Este que é o primeiro passo para a nova temporada na Série B, no Campeonato de Portugal. O campeão desta série na época passada foi exatamente o Sporting de Espinho. E a confirmar aqui algum do favoritismo que tinha, embora pela frente tenha também uma das equipas que parte para esta temporada à procura do apuramento para o play-off final. Jogo pautado pelo equilíbrio durante muitos momentos. Ainda assim com ligeira superioridade para o Sporting de Espinho, assim nos pareceu. Também está registado no marcador neste momento vantagem para a equipa da casa. Aquele era Alberto Gomes. A falta foi cometida exatamente sobre o lateral guineense do Gondomar. Tenta reagir a equipa visitante. Estava já preparado ali para comentar a entrada da área o Tiago Gomes. Muito bem, o Paulo Jorge a resolver. Reconstrói o Gondomar. Fabinho para Zé Pedro. O passe era feito para Mikkoli. João Ricardo a afastar e agora a sair dos postes. Ricardo Neves estava atento. E que importante é para um guarda-redes estar totalmente concentrado ao longo de todo o tempo de jogo para que este tipo de lances seja resolvido da melhor forma. A sair dos postes, a galgar vários metros quando percebeu que a sua equipa estava muito adiantada no terreno naquele lance. Zé Pedro. Agora Ângelo não conseguiu dar sequência àquele lance. Vale tranquilamente nas luvas de Bruno Silva. Entramos na última... Os últimos 10 minutos dentro de momentos da partida. Reação do Gondomar vai acontecendo de forma ténue. Não está a ser uma exibição de fulgor ofensivo por parte da equipa do Gondomar, mas já esteve próximo do empate. Cruzamento agora feito por Mika. A bola vai lá para o outro lado para o segundo poste. Remate feito já em dificuldade por Diogo Valente. Foi ainda longe do alvo da baliza de Ricardo Neves. Diogo Valente, um dos mais experientes jogadores deste Campeonato de Portugal este ano. Aos 34 anos, já tem uma carreira, de facto, de grande sucesso também na Primeira Liga. Já passou pela Turquia, pela Roménia também. Um dos grandes momentos da carreira de Diogo Valente, a conquista da Taça de Portugal ao serviço da Académica em 2012. Ele que até fez o cruzamento para o golo da vitória de Marinho, nesse encontro do Jamor. A vitória sobre o Sporting. Alberto agora dá-se o lugar no Gondomar, a Diniz.
Na equipa do Espinho entra Rafa. Outra das alterações para esta reta final. Rafa que certamente vai equilibrar também a equipa. Trata-se de um lateral formado no Espinho. Quanto ao camisola 10 do Gondomar, é Diniz Lopes, médio ofensivo, mais uma solução do meio campo para a frente. Estava na AD Oliveirense o ano passado, este Diniz Lopes, que acaba de entrar no terreno de jogo. Esgota as alterações, a formação de Pedro Pinto. A tentativa de chegar ao empate no jogo de abertura da Série B do Campeonato de Portugal. Diz respeito às contas do Gondomar. Muitas partidas estão a ser realizadas esta tarde. Muitas delas começaram, a grande maioria, às 5 da tarde. Estão agora na primeira parte. Depois deste encontro, vamos transmitir também o Mirandela-Bragança aqui no Canal 11. Jogo da Série A. Falta agora sobre o Guinho. Gondomar ainda acredita no empate. Primeira intervenção defensiva de Rafa. Ele que vai surgir, sobretudo do lado direito, na manobra defensiva do Espinho. Veremos se jogará mais adiantado ou se encostado exatamente ao quarteto defensivo. Já que também pode fazer essa posição aqui num primeiro momento. Rafa a fazer aqui o seu primeiro lance da partida. Uma falta que deu origem agora a um livre que também cria perigo para a área. O cruzamento é feito para a zona de ação de Ângelo, que não consegue chegar. Não foi por muito que o camisola 7 do Gondomar não conseguiu desviar este cruzamento. Acredita o Gondomar, Sporting de Espinho, com a sua claque exatamente por trás da baliza, defendida nesta segunda parte por Ricardo Neves. A baliza para onde ataca o Espinho nesta segunda metade, a ser pintada com festa dos Tigres, que para já não viram nenhum gol, porque o único gol da partida apontado por Jota foi na primeira parte, ainda aos 17 minutos, num cabeceamento na sequência de um pontapé de canto. Micoli pede o apoio de Tiago Gomes. Mares com as alterações nesta segunda parte, a mudar muita coisa na dinâmica ofensiva, com as entradas de Ângelo, Diniz Lopes e Micoli, sobretudo Ângelo e Diniz Lopes. Ângelo que está na frente de ataque, camisola 7, e Diniz Lopes a surgir mais pelo lado direito. E bem no centro do terreno, mais descaído para o lado direito, o camisola 10 do Gondomar. São soluções ofensivas para tentar atacar este resultado, esta desvantagem no marcador. Novamente Jota. Muito trabalho deu ali no flanco esquerdo a qualquer jogador do Gondomar que foi aparecendo pela sua frente. A bola ainda está dentro do terreno de jogo. Cruzamento de qualidade feito para a zona do ponta de lança. Remate feito em boa posição à entrada da pequena área. Era Carlitos, preparado para o 2-0. Bom, e o público vai agora temendo que esta ineficácia ofensiva possa resultar numa surpresa também no marcador. Rafa começou o lance. Carlitos estava no apoio. O remate final a ser feito por Paulo Jorge. Este médio formado no Futebol Clube do Porto, aqui com hipóteses de fazer o 2-0. Este é Diniz. Bola era para Fausto. Atento, Rafa. Acabado de entrar no jogo.
Agora esta saída para o ataque não correr nada bem. Fabinho fez uma boa opção no início do lance. Depois Ângelo a não conseguir desequilibrar. Bruno Silva tranquilamente a tirar de lá para a frente. Sporting de Espinho em vantagem, a jogar com o relógio também. De costas para o adversário, tenta controlar Digas. Sai o Espinho. Agora há mais espaço para jogar lá na frente. A equipa da casa já esteve perto do 2-0. E agora Paulo Jorge. Boa exibição deste médio dos Tigres. Também boa entrada em campo de Felipe Leite. Dos homens que saltou exatamente do grupo de suplentes da equipa técnica orientada por João Ferreira. Técnico do Espinho, que está quase a começar este Campeonato de Portugal com uma vitória. Outro dos regressos ao clube. Este é Gonçalo Cardoso, já olhou para a baliza. Remata em jeito e a bola acaba por ser desviada por um jogador do Gondomar e a certa altura deu a ideia que poderia enganar totalmente a ação de Ricardo Neves. Repare-se, a bola bate na barreira, mas acaba por ir exatamente para o caminho de Ricardo Neves. O remate de Gonçalo Cardoso, ao embater na barreira, acaba por perder alguma velocidade. Sporting Espinho com muitos homens lá na frente tenta também evitar a saída de bola do Gondomar. É importante que tal aconteça para a equipa da casa. Diniz tem ali Mico ali também a pedir. Novamente Fabinho no meio campo a tentar abrir para dar outras opções de passe. Tal não aconteceu. Este é Tiago Gomes. É dele o autor de um dos remates mais perigosos do Gondomar em toda a partida. Obrigar uma grande intervenção de Bruno Silva. Um remate de longa distância de Tiago Gomes, já nesta segunda parte. Um belo momento do jogo. Este é Micoli. Vai segurando a bola ali junto à linha lateral. Dos homens que saltaram do banco, de Pedro Pinto. E vai mexer pela última vez a equipa do Sporting de Espinho. Diogo Valente a abandonar o terreno de jogo, muito aplaudido pelos adeptos da casa. É a sua nova casa, do Diogo, aqui em Espinho. Neste caso em Fiães, onde se realizam os jogos em casa esta equipa para esta temporada. E a entrada de Ivan Santos, já tínhamos referido o nome deste avançado, que estava no Gondomar. É um reencontro de Ivan com a sua ex-equipa. Uma alteração que não muda muito neste momento. Ivan Santos é também um jogador com características ofensivas. Normalmente atua como extremo. Gondomar agora com a oportunidade novamente de pôr muitos homens dentro da grande área. Este lançamento comprido que pode vir a dar um empate para o Gondomar, mas estava a resolver Mica. Bom, e agora algum frisson. Largou a Bruno Silva. E Mica, não estivesse bem posicionado naquele lance, poderia aqui ter complicado e muito a tarefa do Sporting de Espinho. Mais um ponto a pé de canto. Já perdi a conta. As inúmeras bolas paradas e aos pontapés de canto conquistados pela equipa do Gondomar nesta partida. Este é Micoli. Procura várias soluções dentro da área. Mais uma finalização. Aqui de cabeça, Digas, com espaço também para fazer o empate. E Bruno Silva volta a mostrar categoria ali junto ao poste. O guarda-redes do Espinho ainda a desviar para canto. Penso que foi exatamente dessa forma que a bola saiu. Mais um pontapé de canto batido agora para o primeiro posto. Muitos deles, a maior parte deles, de facto não têm sido bem marcado. O que tem afetado também o rendimento ofensivo do Gondomar. Que tem capacidade para conquistar esses pontapés de canto no desequilíbrio e depois não consegue criar muito perigo nesses mesmos lances.
Esta fase do jogo muito ativo, Diogo Marques. Estava no Felgueiras, o camisola 21, digas. Melhor do que na primeira parte, assim me parece. E agora, não é novidade, mais um pontapé de canto. Agora para o Guinho. Estão dois homens junto à bandeirola. Portanto, só poderá ser batido de forma curta este lance. De outra forma, não se compreende esta opção do laboratório. É, acaba por sair depois daquela zona. O cruzamento é feito para o raio de ação de Bruno Silva. Volta a ser carregado em falta. Por várias vezes aconteceu situações deste género no encontro. A ser muito desafiado nesta partida, o guardião do Sporting Espinho, campeão ano passado na Liga Revelação, pelo Desportivo das Aves. E no banco do Gondomar, alguma resignação pela falta de eficácia ofensiva também nestes instantes finais. Mérito para esta formação, terceira classificada o ano passado nesta Série B, que na reta final do encontro acabou por ter algumas oportunidades, aproximações muito perigosas. E por mais do que uma vez poderia ter chegado ao empate, embora as ocasiões clamorosas, sobretudo duas consecutivas, tenham acontecido já perto do final. Durante alguns minutos foi o Sporting de Espinho que dominou territorialmente o jogo. Já nesta segunda parte, já em vantagem, e esteve mesmo muito próximo do 2-0. Atenção agora a Paulo Jorge, com várias opções de passe. O cruzamento vai ser feito para o lado esquerdo. Foi um remate em boa posição do Ivan Santos, no seu primeiro remate na partida. Entrou há pouco para o lugar de Diogo Valente. Estava no caminho da bola Ricardo Neves. Jogo de nervos neste momento em Fiéis. Pede falta Tiago Gomes. Novamente mais um jogador no relvado. Agora foi Ivan Santos. E no meio daquele vai e vem de jogadores no relvado, Rui Soares acaba por assinalar infração sobre João Ricardo. Médio que o ano passado já fazia parte desta equipa do Espinho. 28 jogos, o camisola 15, que também deu muitos quilómetros nesta partida. Já estamos em tempo de compensação em Fiéis. Não foi possível perceber qual foi a compensação dada pelo árbitro de Santarém, Rui Soares. Certo é que o Gondomar tem muito pouco tempo, agora sim, para tentar evitar a derrota no arranque desta Série B do Campeonato de Portugal. Mica muda de bola, preparava-se para fazer o lançamento depois a pedir outra bola. Espinho em vantagem e a jogar com isso nesta altura da partida. Este era Rafa. Momentos agora de desentendimento entre os jogadores. Acaba por salomonicamente Rui Soares optar pelo amarelo aos dois jogadores. O Guinho e Rafa envolverem-se ali num lance menos simpático. O Guinho é que ficou com as mãos na cabeça a considerar e a dizer ao árbitro que a provocação tinha sido de Rafa. Olha o Gondomar. Ângelo tem surgido muitas vezes em zona de finalização, e também Diniz Lopes, mas nenhum deles fez a diferença no jogo. Eles que saltaram do banco em relação aos que já estavam lá dentro. É um jogo difícil em Espinho, agora com a oportunidade de fazer o segundo golo. Vai a toda a velocidade. Jota pode fazer o 2-0. Incrível oportunidade desperdiçada pelo Sporting de Espinho, mesmo a terminar o encontro. Jota tinha tudo para bizar. Estava na cara de Ricardo Neves, lançado em velocidade. Nesse particular, muito boa aquela mudança de velocidade de Jota. Ele que festeja, falhou o 2-0 neste momento, mas pouco interessa porque os 3 pontos estão no bolso do Sporting de Espinho, que entra com uma vitória. Equipa que o ano passado venceu esta Série B, recorde-se. Portanto, a partir com favoritismo também, algum favoritismo para este encontro, na recepção ao Gondomar, outra das equipas fortes desta série.
Aqui está o momento do golo, o único golo da partida. Pontapé de canto batido do lado esquerdo. Jota de cabeça ao primeiro posto, a fazer a diferença. João Pedro, no futebol conhecido por Jota, estava no Sousense e aqui a fazer a diferença no encontro. Não só marcou, deu muito o que fazer à defensiva do Gondomar. E de facto muitas das oportunidades de gol mais perigosas da equipa da casa vieram exatamente dos pés deste camisola 11, que assina a ficha de marcadores, assina isolado esta ficha de marcadores, que no entanto poderia ter sido avolumada com mais golos. Tal acabou por não acontecer, mas o Sporting de Espinho acaba por justificar em parte esta vitória. Uma excelente reação do Gondomar na reta final, esteve perto do empate. E com as entradas em campo de Ângelo e Dinis Lopes, aumentou o seu poder ofensivo. Mikkel e também a entrar bem na partida, mas não foi suficiente. E o Sporting Espinho fica também a dever a si próprio alguma da ineficácia para ter podido resolver o jogo mais cedo. E depois de ter falhado a oportunidade de fazer o 2-0, durante a segunda parte acabou por ter que aguentar uma boa reação do Gondomar e uma pressão mais evidente nos últimos minutos da partida. Isto, independentemente da última oportunidade de gol ter sido exatamente do Sporting de Espinho, no último dos minutos de compensação, o jogo acabou logo a seguir, com Jota, como vimos ainda agora, com a possibilidade de fazer o 2-0 na cara de Ricardo Neves. O público do Sporting de Espinho, satisfeito e a acreditar no sonho da subida este ano. Depois desta primeira vitória, aplausos lá para dentro, para os Tigres, que iniciam 2019-2020, em direto no Canal 11. Eles que vão regressar, certamente, às nossas transmissões em direto ao longo desta temporada. Serão muitos os jogos transmitidos ao longo do ano. E vamos estar em muitos estádios deste país a relatar, a registar as emoções desta competição. Aplauso coletivo para as bancadas, retribuído pelos adeptos. Momento de festa no Estádio do Bolhão, em Fiães, em homenagem ao Sporting de Espinho, que começa esta temporada com os 3 pontos e a sonhar com os lugares mais altos desta série, também no final das contas da época 2019-2020. A não perder a Mirandela Bragança da Série A, já a seguir na emissão do Canal 11. Amanhã é Liga Revelação, não se esqueça, jogos também em direto. Até à próxima. Tudo contado, foi esta a história da vitória do Espinho sobre o Gondomar na Série B do Campeonato de Portugal.